Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal Game Curio. E pessoal, vamos aí para mais um gameplay aqui de God's Trigger. Vamos lá, estamos aí então no capítulo 5, A Fúria Digital. Vamos lá então, vamos jogar aí A Fúria Digital. Conheci aí. Bom, estou jogando este jogo aqui e gravando, tá? Então, os gameplays não estão saindo perfeitos, estou morrendo bastante. Essa é a intenção mesmo aqui do negócio, tá? Jogar e já ir vendo e descobrindo aqui em tempo real, já gravando aqui, né, para vocês aqui. E é isso aí, né, pessoal? Vamos lá. Vamos lá, então. Deixa eu ver aqui. Tudo novo pra mim, tá? Cenário novo. Tá? Não conheço, não sei o que temos que fazer. Vamos descobrindo aqui. Jogo que eu gostei bastante, por isso eu estou fazendo aqui uma sequência dele. Geralmente eu encontro um jeito de chegar ao elevador. Geralmente eu faço um gameplay, 2, 3. Às vezes tem jogo que eu faço 3, 4 gameplay, né? Alguns eu faço menos, mas esse daqui eu tô jogando bastante, porque eu realmente gostei desse jogo aqui. Bacana, é um jogo aí que eu peguei de graça na Epic Games. Pessoal, inclusive vou até falar uma dica aqui pra vocês, tá? Pra vocês aí que tem PC, infelizmente é só pra PC, tá? Deixa eu matar esse cara aqui. Só pra quem tem PC, faça um cadastro na Epic Game Store, por quê? Porque a Epic sempre dá jogos bons, tá? Jogos que são pagos, tá? Como se os jogos gratuitos não fossem bons, né? Jogos que são pagos você consegue... Eu não quero isso daqui não, cara. Não quero esse bastão não, quero pegar uma arma. Ah, essa arma, a pistola eu acho melhor do que a 12. Ela tem mais balas, né? Até perdi o raciocínio agora, onde que eu tava mesmo? Faça o cadastro na Epic se você tem computador, tá? Inclusive, pessoal, olha só, não precisa nem ter computador. Lógico que daí você não vai conseguir jogar, mas vamos supor que se você pretende ter um computador daqui um tempo, daqui um, sei lá, 6 meses, daqui um ano, por exemplo, você pode fazer sim uma conta na Epic, tá? Através do seu celular, você vai acessar lá. Toda semana eles dão jogos de graça. Aí o que você faz? Você pode pegar os jogos. Lógico que como você não tem computador, não tem como você jogar esses jogos, tá? Não tem como você jogar. Mas quando você tiver um computador, aí você, o que você vai fazer? Você vai instalar o aplicativo da Epic Games no seu computador e todos os jogos que você pegou vão estar lá, tá? Então olha uma dica importante aí, hein? Dica, vou até colocar no título essa dica aqui. Como conseguir jogos de graça. Vamos ver aqui. Putz, esse cara aqui é complicado, hein? Esse daqui tem que... Ah, rapaz do céu. Esse aqui tem que tomar cuidado com ele. Putz, pior que eu voltei lá do começo, cara. Não peguei nenhum checkpoint aqui. Valeu, já deixa um like, pessoal. Por essa dica aqui, já valeu o like, hein? Aí, garoto velho. Vamos promover o caos aqui. Cadê a pistola? Quero a pistola. Ficou meio esquisito, né? Quero a pistola. Sai pra lá, louco, velho. Isso não pegou bem, não. Vou falar handgun agora pra não... não correr o risco de cometer outra gafe. Ah, foi você que me matou, né? Vingança. Mina de proximidade. Será que eu pego isso daqui? É uma boa pra experimentar isso aqui, né? Eu nunca usei isso daqui. Deixa eu ver aqui. Ui. Pai do céu. Não sei como que ele não me viu. Ah, se eles vierem aqui, o negócio explode, né? Acho que é isso. Ixi,
Esse com escudo é difícil de matar eles, por quê? Por causa do escudo, né? Eles desviam ali do das garras dela aqui. Cara, eu tô meio... Deixa eu jogar mais sério aqui. Pronto. Ô louco, cara. Só porque eu falei que ia jogar sério agora. Aí, agora sim. Pô, agora pelo menos no checkpoint eu vou chegar, não é possível. Não é possível que eu não chegue nem no checkpoint agora, hein. Agora a parada aqui vai ser séria agora, cara. Vai ser séria essa parada aqui. Deixa eu explodir ele aqui. Oh, mas é gostoso fazer isso, hein. Mas é bom demais fazer isso, pai do céu. Principalmente com o inimigo que dá trabalho. Acho que eu não vou pegar a mina agora, não. Só queria experimentar, só. Vamos ver aqui. Bom, tem outra porta ali. Acho que eu vou pegar essa mina só pra sacanear com isso. Só pra sacanear aqui. Eu venho aqui e armo ela aqui. Aí. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Ver como é que vai ser. É, foi bom sair dali, porque olha só. Falei que agora eu ia, né? Quer dizer, apesar que eu não cheguei ainda no próximo checkpoint ainda. Eu vou ter que me aproximar um pouco mais. Tem mais mina, será? Oh, tem mais mina, que louco. Vamos ver. Acho que dá pra eu... Nossa, rapaz. Que coisa boa. Nossa, a câmera ficou... Deu uma... Oh, yeah. A câmera deu uma... Acho que vou pegar esse maluco aqui. Tá bom, só ficou um, já tá bom. Gostei, hein? Agora dá pra gente pegar a handgun. A handgun. E agora aqui? Apesar que... Deixa eu dar uma olhadinha pra lá pra ver. Deve ter mais coisa aqui, né? Não, acho que não tem mais nada. Deixa eu ver... Não, acho que não tem mais nada pra cá, não. Isso aqui acho que não vai destruir, não. Vamos ver aqui agora. E... Eita, você tá doido, rapaz? E agora aqui? O que devo fazer? Ah, tem uma porta aqui, né? Aí. Beleza. Ah, tem uns... pai do céu. E agora? Agora que o bicho pega, hein?
Deixa eu ver se tem como me esconder aqui. Aí. Vem pra cá, se não tem nenhum inimigo aqui. Puta merda, vem correndo, vem correndo. Ah, não, velho. Que você foi... Ah, ainda bem que... Ah, tá. Foi tão mal assim que a gente já começou daqui. Eu achei que ia começar lá desde o começo. Vamos ver aqui. O que só falta ele ver aqui, ó. Não viu. Tá. Como que eu vou... Já era. Cadê os outros? Aqui tá perigoso isso daqui, hein? Vamos ver. Não tem poder pra controlar a mente. Será que eu consigo atirar nele? Rapaz, troquei sem querer aqui pra ele. Mas enfim, deu certo do mesmo jeito. Acho que vou esperar. Deixa eu ver aqui, vamos ver se vai dar certo. Ah, tem mais um aqui, né? Lástima. Aí. Ixi, vai. Se eles vierem pra cá, eu tô lascado. Oxe, viram o homem ensanguentado ali, nem. Não tiveram nem aí. Não estiveram nem aí, né? Vamos ver, tem que armar. Ah, tá. Dá pra... Ah, aqui, dá pra ir por aqui. Ah, não, não dá. Aê, garoto velho. Só que ah, tem 7 tiros ainda. Vamos ver aqui. Vou esconder aqui pra trás. Vou esconder aqui, ó. Nossa! Achei que ele não ia me ver, viu? Vamos lá. Beleza. Não foi legal aquele lugar ali pra esconder. Vamos ver. Ah, mer. Agora tô ficando nervoso, fico já querendo ir mais rápido já. Tô nervoso. Agora sim. Aí, garoto. Venha, vem que vem. Oh, tô esperando você. Oh, que maravilha, viu? Só aquele tontinho ali que não veio pra morrer também. Mas a hora dele vai chegar agora. Se é agora, ó. Olha o gordinho. O gordinho da dor, aquele gordinho ali, ele é. Ele demora pra atirar, mas se ele atirar, moço do céu. É um tiro, voa a tua cabeça pra tudo que é lado já. Imagina, é 12. Ele tá com duas ainda. Ah não, cara.
Ele tá com handgun agora, achei que ele... Geralmente ele tá com uma 12. Vamos ver aqui. Agora tem o poder aqui, né? Agora, oita. Vamos ver aqui. Acho que eu vou controlar esse cara aqui, ó. Ou não. Acho que nem precisa. Acho que eu vou gastar um poderzinho à toa aqui, né? Já nem foi preciso. Uma caixinha aqui, vamos ver se não tem nada. Vamos ver o que tem aqui. Vamos promover o caos aqui. Beleza, abriu a porta. Ih, aquele raio ali. E agora, velho? Bom, o único lugar que tem é ali. Acho melhor sair daqui. Ah, não, aquilo não vem aqui, né? Vamos ver. Escondemos aqui. Agora deu, hein? Não entendi agora essa parada de pisar ali. Acho que era, acho que era caso eu estaria jogando de dois, né? Acho que é a única explicação. Mas beleza, tá. E agora? Tô sem entender ainda. Aí ele baixa ali, ó. Tá meio brilhando ali. Agora não tô entendendo. Parou, vamos ver. Baixou a porta. Ah, tem um F aqui, né? Ah, garoto velho. Alguma coisa vai acontecer. Vamos ver aqui. Agora era pra... Ah, F aqui. Caramba, velho, pra que... Só tá baixando a porta. Se bem que mesmo assim não ia dar. Não. É, o caminho é por aqui, mas como que eu passo aqui agora? Estou perdido.
Rapaz. Acho que eu tô pegando a malícia do negócio, hein? Vamos ver. Ah, tá. Acho que é aqui. É um puzzle. Desative a IA de segurança. O que será que tem aqui? Ixi, tem fogo, hein? Vamos ver aqui. X-Space. Ui! Ah, pai do céu, o que fui fazer? Aí. Poxa, essa arma aqui é boa, hein? Tem 17 tiros. 18, para ser mais exato. Olha, tem um carinha ali. Tinha, né? Tinha o carinha, agora não tem mais. Um carinha. Agora é defunto, carinha. Dá pra entrar por aqui já. Só que eu sou daquelas pessoas que não gostam de deixar nada pra trás, então. AI, shut the doors. É, então vou ter que ir por lá mesmo. Não teve outra alternativa. Epa. Aí. Será que eu tenho que destruir tudo? Desative a IA de segurança. Ah, eu gosto de promover o caos. É, agora a gente vai ter que matar um por um, hein? Passo pelas unidades especiais de guerra. Tá. Acredito que isso não será uma tarefa fácil. Pô, tem um poder aqui. Acho que eu vou usar o poder aqui pra ver o que que dá aqui. Vamos ver. Atira, louco, velho. Ué? Não atirou, não? Achei que ia matar todo mundo. É, que a gente vai ter que armar um plano aqui pra pegar eles, né? Vou ter que me esconder em algum lugar aqui. Vou dar pra esconder aqui mesmo, será? Matar um aqui primeiro. Aí o outro, né? Achei que ia vir atrás, não veio? Ah, rapaz. Se eu soubesse que era em câmera lenta. Uh!
deu tempo de atirar ainda? Vamos ver aqui. Acho que dá até pra eu tirar daqui mesmo, hein? Só na... Vamos ver aqui. Agora acho que dá pra eu entrar, hein? Vamos ver. Que errada que eu dei. Tá acabando o tempo. Ah! Ô louco, mas... Não gostei, não. Por que eu esqueci disso? Não posso ficar aqui. Caramba, velho, como que eu errei um tiro desse aqui? Como se ele fosse magrinho pra errar o tiro. Ô, louco! Ah, não, agora não dá. Agora não tem como, agora tem que... Tem que ser rápido. Tem que ser rápido, cara. E se eu for já assim ficar? Sem chance pra você, maluco. Aí. Eu poderia até usar aqui a estratégia, né? Ah, fiquei patinando ali, louco. Ah! Quase! Vamos lá, de novo. Não, aqui eu não posso. Beleza. Tranquilo. Aí. Parece que o negócio é tão... Cadê o outro? Vamos ver agora, entrando... Eu tô achando que é melhor ir sem a arma. Ah, rapaz, não era pra acontecer isso.
Ah, tô achando que é melhor mesmo. É melhor. Melhor sem arma. Ah. Não era pra acontecer isso. Agora sim. Agora nós entramos. Aê! Ah, bicho velho! Sem arma era melhor mesmo. Usei ali o controle de mente também, já facilitou um pouco. Vamos promover o caos aqui. Tem alguma coisa aqui, vamos ver? Não. Ah! O que, que é aquilo ali? Tem alguma coisa no meu coração. Tem alguma coisa pra cá, quer ver? O louco. Será que vamos lá agora ou deixamos pra depois? Uma conversa amiga que fosse para o bem, que fosse uma saída. Ah, rapaz, negócio tão fácil assim, eu marcando. Só porque tá difícil pra lá agora, eu quero pra lá. Sei o que tem lá. Aqui é difícil pra caramba, hein? Agora não, quero pra lá ainda. Aí. Quero ver o que que tem. Ih, não tem nada, cara. Ah, tem um. Alguma coisa aqui. Tem algum brinde, alguma coisa tem que ter aqui, não é possível. Ah, uma revista. É aquela revista que só tem mulher bonita, rapaz do céu, olha só. Moça bem feita, como diz o seu Madruga, hein? Todo aquele desafio ali pra pegar uma revista. Tá certo que é bonita a mulher, mas não sei se valeu a pena o trabalho. Se fosse a mulher em si, daí, oxe, aí é assim. Aí ia sair barato o negócio. Acho que agora dá pra ir por aqui, né? Deixa eu pegar ela aqui. Opa, tem um desavisado aqui. Search and destroy. Ô louco, errando o tiro. Agora o bicho ficou. Ah, rapaz, errei. Aquele gor. O lugar que eu comecei. Será que eu já a revista tá pega já? Deixa eu ajeitar um cantinho aqui pra esconder.
Vamos ver o que mais tem aqui. Tá, tem um carinha ali. Dá pra pegar ele de... Ah, não, tem outro ali, né? Vamos ver aqui. Stealth. Bom que não chama atenção aqui dos outros aqui. Agora tá certo, dá pra pegar ele aqui. Ponto de controle. Vou deixar uma granada ali. Ver se não tem mais nada pra lá. Dá uma olhadinha aqui, né? Vai aqui. Vamos promover o caos aqui agora. Beleza. Ah, foi o lugar que a gente entrou aquela hora. Será que a revista tá lá ainda? Bom, acho que... Não sei se ele registrou. Eu não vou lá de novo. Mesmo que não tenha pego agora. Deixa eu ver aqui. É, acho que agora é só isso, hein? Uma caixinha aqui, vamos ver, não tem nada. Fase concluída! Isso aí então, galera. Espero que tenham gostado aí do vídeo. Continuamos, se a gente pegou algum poder extra aqui. Apareceu um vórtice explosivo. Então é isso aí. É, acho que isso, né? Bom, então é isso aí. Esse gameplay aqui então vai ficar pro próximo. O próximo vídeo. Olha só, cara, que massa aqui. Estamos em uma área mais... Sei lá. Uma área mais sei lá. Então é isso aí. Vamos ficando por aqui. Até o próximo. Vou deixar isso aqui pro próximo vídeo.